Olha lá, galera, vamos manobrar aí, ó, 30 metros aí, a 113 aí, 360, você ouviu isso aí, ó. Vamos ver se eu não esqueci de trocar marcha aí. Será que pega bem? Pega, tá. Ah, beleza, então. Acenda os alerta.
Aí, viu que eu não perdi a mão ainda, hein? Eu ainda sei trocar de marcha. É pelo que tá suja, né, seu Wilson? É pelo que tá suja, né? Ela tinha que... Ela tá aqui pra... Uhum. Vai pro lavador agora. Ó o dono aqui da bichona ali, ó. Vamos dar uma lavada nela agora aí, ó. Uhum. Essa poderosona, velho. Vai fibrar aquele para-choque, hein, seu Wilson? É, vai. Tem que arrumar, senão eu vou reformar ele o ano, final de ano agora. Vai dar um banho bom nele. Beleza. Merece.